E aí, galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. Hoje nós fizemos uma indicação para a prefeitura para que faça um trabalho efetivo no combate às drogas. Não só às drogas ilícitas, mas também às drogas lícitas, como cigarro e bebida alcoólica, para que nós possamos ajudar as nossas crianças de forma permanente nessa ideia que nós temos tido em relação à parte educacional. Nós temos que cuidar hoje dessas crianças. Também hoje fizemos um protocolo de um projeto de lei para identificar todas as nascentes da nossa cidade, para que a partir disso possamos também cuidar delas. Hoje é o dia 716 de mandato. Ainda vem muito mais pela frente. Conte sempre com o nosso mandato. Aqui você tem vez e voz para que possamos fazer juntos uma Santa Bárbara do Oeste muito melhor. Nós precisamos da integração e uma luta não anula a outra. Vamos lutar por todas as pautas que chegam até o nosso gabinete. Estamos juntos. Até a próxima.